sempre gostei de trabalhar na Câmara. Isso aqui para mim era um lazer. Eu sempre dizia para minha mulher que eu tinha dois lazeres. Um era a minha casa, com a minha clínica, onde eu trabalhava, porque naquela época a minha casa era a minha clínica, eu tinha a clínica na minha casa. E o segundo lazer que eu tinha era a Câmara. Vim para Taubaté lecionar na Faculdade de Medicina, eu sou médico, terminei a minha residência no Rio de Janeiro, houve um concurso aqui na faculdade, eu prestei o concurso e entrei. Um dia minha mulher falou, Rodrigo, você não gosta de política, mas por que você não se candidata a vereador? Aí eu falei, tudo bem, então me candidatei a vereador, tinha um partido, não me lembro, acho que era o PSC, Partido Social Cristão, e fui candidato. E fui eleito com um voto a mais que o segundo candidato. Assumi a minha gestão, um amador danado. Nós passamos ali pela Câmara do Jardim Russi, que foi montada lá em 2008, e nós fomos lá para a Câmara do Jardim Russi. Meu primeiro processo de campanha eleitoral, ela foi com os meus clientes. E dentro do Hospital Escola, que eu tinha uma projeção relativamente grande, porque eu era o chefe de serviço de ortopedia lá, eu consegui lá muitos votos dos funcionários e de meus clientes. Então a minha eleição sempre foi baseada nos meus clientes e nos meus amigos. Naquela época as condições não são como hoje. Nós não tínhamos assessores. Nós trabalhávamos sozinho, tanto que naquela época eu me lembro que eu contratei um rapaz para me ajudar, ficou me ajudando muito tempo lá, era muito bom, não me lembro mais o nome dele. E passou-se a primeira legislatura, os primeiros 4 anos eu lá, e o prefeito na época era o Salvador Curier. Quem é que poderia pensar na nossa época de ter uma TV? Nós não tínhamos nenhuma rádio nós não tínhamos. A gente contratava a rádio da cidade, normalmente era a Rádio Cacique, uma dessas rádios aí, que fazia as transmissões da Câmara quando podia, não era sempre. Nós atendíamos gente no corredor, tinha 2, 3 salinhas só para atender, a gente atendia quando outros não estavam atendendo, às vezes atendíamos os que nos procuravam junto com outros vereadores, a conversa era às vezes 2, 3 mesas para 4, 5 vereadores com muita gente. Então, realmente, as condições lá no Jardim Russi eram horrorosas. Esse foi o motivo pelo qual eu achei que, naquela época, nós devíamos ter uma nova Câmara. E foi aonde nós partimos para fazer essa Câmara aqui. Essa Câmara aqui, ela foi fundada em 2005. E ela nasceu na minha gestão de presidente na Câmara. Porque eu negociei o terreno com o senhor Ortiz, o prefeito da época já era o Ortiz, e nós já éramos menos amadores, nós já estávamos na nossa terceira gestão. Então nós negociamos esse terreno originariamente era da Fiesp, que era do Paulo Scaff. O senhor Ortiz pegou esse terreno e transferiu para a Câmara. Inicialmente ele queria nos mandar lá para o Shalom, mas eu me lembro bem de uma passagem. Tinha um vereador chamado Arlindo, não sei se está vivo hoje ainda o Arlindo. Eu apanhei o Arlindo e naquela época nós não tínhamos carro. Inicialmente nós não tínhamos carro. Depois nós conseguimos 6 carros para a Câmara toda, para todos os vereadores. Então era o nosso meio de transporte. Ou era o nosso carro ou esses 6. E eu fui lá no Shalom, levei o Arlindo falou, doutor, o Ortiz quer nos julgar para Pinda. Porque estamos cada vez ficando mais longe da cidade. Então foi quando nós não aceitamos aquele terreno. Aí entrou em negociação esse terreno aqui, foi onde o Ortiz nos cedeu esse terreno e foi feita essa Câmara aqui. Já aconteceram eleições aqui, na época eu estava, eleições para a presidência da Câmara, que me marcaram muito. Uma delas foi que existia um candidato que estava com a eleição ganha e perdeu a eleição. Então naquela época quem ganhou a eleição foi o Tenente Orlando. E o candidato era outro que todo mundo tinha certeza que ganharia a eleição, ganhou o Tenente Orlando. Essa me marcou muito, porque eu não acreditava na possibilidade de haver uma mudança naquele momento. Isso foi uma das coisas que me marcou muito.
Outra delas foi numa época que tentaram, o promotor decretou a prisão do seu Ortiz e ele foi internado no Hospital São Lucas. Me esqueço disso. São coisas que marcam a gente. E marcaram também muitas coisas importantes nas doações diárias. Teve firmas que iam pegar, naquela época nossa, houve um volume de doações diárias para firmas muito grandes. Isso aí trouxe muita polêmica na época. Me lembro da Prolin, me lembro dessa que hoje é Embraer ali, que era de um senhor de Jacarezinho, que era o senhor Ademar. Então, essas coisas me marcaram muito dentro da Câmara, essas doações diárias, porque a gente ficava procurar o melhor e tal. A transferência desse Cavex para cá, na época também havia muita polêmica contra isso e a Câmara interferiu muito para que esse pessoal viesse para cá. O projeto que eu envolvi que teve mais impacto na cidade foi a vinda da LG, porque foi negociado aquele terreno da LG numa noite, comprado aquele terreno numa noite para entregar para a LG, porque a LG não vinha para Taubaté, ela não vinha para Taubaté, não sei se ela ia para Guarulhos, para onde. Foi negociado naquela época, me lembro bem, o chefe do GEIM naquela época era o Geraldo do GEIM que a gente chamava, e aquele terreno foi negociado com a aquiescência da Câmara, porque teria que ser assim, praticamente numa noite, esse terreno todo que está a LG hoje. E outro projeto que me trouxe assim, muita alegria foi a passagem do Hospital Escola para a Universidade, que ele era da Irmandade. Em 1982, eu já estava na Câmara, e a Universidade foi transferida para a Irmandade, transferiu a Faculdade de Medicina para a Universidade. E esse projeto também eu participei bastante, porque eu era um grande interessado, porque eu era professor da universidade e eu não queria que ela fechasse. Quando eu fui presidente dessa casa aqui, todas as manhãs eu passava dentro da Câmara. Eu pedi um afastamento do meu ambulatório do Hospital Escola, que era de manhã, afastei do meu consultório e só trabalhava à tarde no consultório, e todas as manhãs eu passava aqui dentro da Câmara. O meu relacionamento com os vereadores sempre foi muito bom, mesmo quando eu deixei aqui. O meu relacionamento com os munícipes é melhor ainda, porque o meu relacionamento com eles durante a minha passagem pelo Hospital Escola foi maravilhosa. Você entendeu? São 40 anos mexendo com a população pobre. A Câmara, nas minhas passagens por aqui, nunca tivemos maus momentos. Nós tínhamos discrepâncias de pensamento, nós tínhamos maneira de pensar diferente, mas o pessoal na minha época era muito mais amador, então se agredia menos. Você não havia briga entre vereadores, discussão, não havia nada disso. Havia um respeito muito grande, desde o indivíduo que tinha um padrão intelectual menor até o de padrão intelectual maior. Incentivo todo mundo a ser político. Ser político é uma parte da nossa vida. Ela não é a vida toda, ela não é uma profissão. No meu modo de pensar, é uma passagem que nós temos que ter por aqui, e se o indivíduo tiver condições de ser político, ele deve ser, porque isso aumenta a capacidade dele de pensar na população, aumenta a capacidade dele de abrir horizontes e fazer com que ele seja um indivíduo melhor. Então, eu depois que eu vim para a Câmara, eu me senti um indivíduo melhor, por quê? Porque eu tinha condição de oferecer para a população alguma coisa a mais. Então, quem puder entrar no Legislativo, quem puder entrar aqui, pense dessa maneira de servir a população. Não se servir, servir a população. Mas o passo inicial de ser um vereador é muito importante na vida do indivíduo, por quê? Porque ele cresce muito com isso. Trabalhar aqui é crescer no seu padrão intelectual e no seu padrão de envolvimento com a população. Padrão moral o indivíduo traz de casa.